com Alexandre Macedo. Em todos os momentos políticos, há estratégias silenciosas e barulhentas, a depender do interesse de cada partido, de cada político, ou até de cada candidato, como é o caso agora, porque estão postas aí pré-candidaturas a prefeito nos mais diversos municípios. Mas se a gente fosse pegar especificamente Natal e verificar o que é que está acontecendo com cada um pré-candidato ou com sua estratégia, a gente percebe que existem posições bem diferentes. Por exemplo, quem está fazendo barulho, ou quem está querendo fazer barulho, é o ex-deputado Rafael Mota, que percebeu que estava ficando tarde para lançar seu nome, botar seu nome no jogo, mas botou o fato de que está aí com a pré-candidatura posta e, de vez em quando, está lembrando que pode ser candidato a prefeito. Por isso, pode atrapalhar alguns outros que estão aí colocados como pré-candidatos. No caso específico, a deputada Natália Bonavides ou o ex-prefeito Carlos Eduardo, porque, com relação ao deputado Paulinho Freire, Rafael já disse que o considera de direita e não está aí fazendo nenhum gesto que possa significar uma aproximação. Com os outros dois é possível, ou seja, Rafael pode ser candidato a prefeito e pode ser candidato a vice em uma dessas candidaturas, Natália Bonavides ou Carlos Eduardo. O que Rafael não esperava é que o PT fosse fazer pressão junto ao PSB Nacional, que é o partido de Rafael, para tirá-lo da disputa. Pode ser que Rafael ache ruim isso, porque o PT tem força, evidentemente, está no governo, e o PSB faz parte desse arranjo nacional com o PT. Pode ser que o PT daqui tenha a força de retirar sua candidatura. Nesse caso, Rafael vai dizer, mas pelo menos vice. E aí haveria de ter essa compensação. No caso de Carlos Eduardo, não. Carlos Eduardo está esperando para ver o que vai fazer o prefeito Álvaro Dias. Se Álvaro for apoiá-lo, é um tipo de comportamento. Se Álvaro não for apoiá-lo, ele se transformará em oposição. Mais ou menos é o que está fazendo o deputado Paulinho Freire, que também deseja ter o apoio do prefeito Álvaro Dias. Se Álvaro for apoiar Paulinho, Paulinho será um candidato defendendo a atual administração. Se Álvaro for apoiar outro nome, ou seja, Carlos Eduardo, Paulinho poderá e deverá virar oposição a Álvaro Dias. Então as estratégias vão mudando de ponto a ponto. Por enquanto é um jogo de xadrez, cada um esperando o movimento do outro. E sempre que pode, dando pequenas estocadas ali e acolá. Mas quase ninguém está falando de ninguém, porque pode ser que nesse tabuleiro as coisas se modifiquem e um apoio de ar que não estava previsto pode chegar e fazer a diferença. Nesse momento, então, silêncio está fazendo o candidato Paulinho Freire e um pouco o candidato Carlos Eduardo, com relação ao Álvaro Dias. E Natália Bonavides está forçando a barra em Brasília para não ter Rafael contra nas eleições de outubro.